Fala pessoal, mais uma vez aqui o amigo de vocês, Jailson Araújo. Hoje vindo aqui para falar para vocês um caminho para vocês conseguirem chegar até a UTI. Dessa vez eu estou aqui em cima do viaduto da entrada de Aracaju, tá? E vou mostrar para vocês, tanto vocês vindo da direção da rodoviária, como entrando em Aracaju, como vindo da Oswaldo Aranha, como você chegar na UTI Automóvel para o seu bom atendimento, tá? Dá uma olhada, vou mostrar onde eu tô aqui. Gira a câmera aí, mostra aqui a região que você vem. É Euclides, né, Figueiredo, que vem passando por a frente da rodoviária. Eu tô em cima do viaduto. Agora a gente vai descer e vocês acompanhem o caminho aí com a gente. Vamos nessa. Nós vamos agora descer o viaduto. Nós estamos como quem está entrando na capital agora, né? Nós vamos descer aqui o viaduto, ó. Nós estamos aqui no semáforo da Dom Pedro, né? Vamos passar direto, vamos seguir viagem. Vocês veem como é muito fácil chegar na UTI Automóvel. E aqui agora no semáforo da Avenida São Paulo. Chegando na Avenida São Paulo, em vez de a gente seguir direto, destino bairro Soledade e Socorro, a gente vai entrar aqui, Avenida Matadouro, né? Ali na frente pega a Avenida São Paulo, para fazer o retorno para entrar no Bugio. Vamos retornar aqui, ó. Agora nós vamos entrar aqui à direita, na entrada do conjunto Bugio. Vamos entrar aqui, ó. Não tem erro. Manuel Vieira de Melo. Consegue aqui, prossegue o caminho. Vamos entrar aqui agora na rua João de Deus. Entrar aqui à direita, à esquerda.
UTI automóvel. Muito fácil. Olha a UTI. Acabamos de chegar aqui, ó. A UTI fica ali, lá embaixo é o Bugio 3, Rua G. Estamos no, na UTI automóvel. Acabamos de chegar aqui. Olha só. Dessa forma. Beleza? Sejam bem-vindos. E é isso daí. UTI automóvel. A honestidade que você precisa e o carinho que o seu carro merece. Vem pra cá.